Podemos dizer que começaram de fato as ações e os combates do nosso grupo de resistentes, mas o Pablo pode acabar se tornando um problema maior. E cadê o Anselmo? O que temos para hoje, Sanches e Dulcineas? Eu sou a Larissa Bertolino. Você está no canal Uma Garota Quixotesca, onde nós tratamos de literatura, tendo Dom Quixote como eixo central e partindo dele as escolhas sobre temáticas, gêneros, livros e tudo o que envolve essa obra máxima da literatura espanhola. E por falar em Espanha, você se encontra no quinto episódio da jornada de leitura conjunta Por Quem os Sinos Dobram, que se passa durante a Guerra Civil Espanhola. Nós já lemos metade desse texto, então se você está por acaso caindo aqui de paraquedas e quiser fazer essa leitura conosco, volta lá para o vídeo de apresentação, vai lendo conosco. Nós dividimos em 8 partes para ler agora no mês de maio e no mês de junho. E mesmo não acompanhando no dia, lendo nas mesmas semanas que nós, você pode também usufruir dessa jornada. Eu acho que dessa vez nós tivemos um dos maiores momentos de tensão ali na resistência, né? Nós ouvimos muitas histórias que nos provocaram isso, mas o momento daquela cavalaria, na verdade, de um cavaleiro inicialmente, né? Chegando praticamente em cima da Maria e do Jordan, já foi um indicativo de que, ok, provavelmente a partir de agora não vai parar. Uma sequência de correria para tudo que vai acontecer, até porque nós já ultrapassamos metade da obra agora, e fica até muito forte esse contraponto, né, da posição da Maria em relação a isso, que quer ir lá para cima, que quer ajudar. Subestimação minha, eu acho que não ajudaria, enquanto que a Pilar, que poderia, que é pragmática, que tem todo o perfil para isso, não vai. Eu já comentei aqui anteriormente que esse romance entre o Jordan e a Maria não me convence muito, mas acho que a Maria, enquanto personagem, não me cativa tanto quanto a Pilar, não me cativa o suficiente. E outro personagem que me deixou, pelo menos essa semana, meio, não sei se fico triste, se fico feliz, se tratando dessa angústia, é essa ausência do Pablo, que ele não tá por perto, não tá atrapalhando, não tem os problemas dele tirando o pessoal do foco, medo de serem traídos, algo do gênero, mas ainda assim lembra do aviso que o Jordan falou sobre essa tristeza, sobre esse isolamento. Ok, o Pablo foi responsável para levar o cavalo embora e tudo mais, mas ainda assim, eu não sei se eu fico feliz, triste, preocupada, tranquila por ele estar fora. Por essa velocidade, né? Tudo vai acontecendo muito rápido. Foi uma sequência também de desgostos essa semana. Como eu comentei antes, o gênero romance precisa de conflito para andar. Mas foi uma sequência. Você tenta torcer pelos resistentes, mas é uma furada atrás da outra. Quando aparece aquela submetralhadora automática, assim, do nada, desmontada, que ninguém havia falado nada, que o Jordan, né, já poderia ter, pelo menos, colocado dentro do plano, pensado em outras formas, e ninguém menciona. Tem uma diferença de despreparo, de conhecimento tático, né? Ele é estrategista, os outros teoricamente não são. Eu não sei se isso também ainda é um certo indício de que eles não confiavam tão completamente no Jordan. Na semana passada também eu reclamei um pouco do preconceito, né? Das noções que as pessoas expressam pelo Rafael cigano. A galera já não gosta dele e ele deixa o posto por causa daquelas duas lebres, não justificando qualquer preconceito. Mas caramba, o pessoal já não gosta de você quase faz todo mundo morrer, estragar a missão. Não tem como te defender muito. Dentro disso tudo, né, essa raiva coletiva pelo Rafael, essa sequência de momentos rápidos, agoniantes, tem uma reflexão muito provocativa, na verdade, mais uma provocação com reflexão, que o Jordan vai apresentar para nós situarmos esse livro na história, nossa história ocidental. Período onde vão existir diversas ideologias e teorias sobre raças diferentes, sobre etnias, como características físicas ou biológicas, étnicas, justificariam o comportamento dos indivíduos. Nessa reflexão do Jordan, a gente entende que tem alguns pontos que são, na verdade, culturais, comportamentais daquela cultura, que muitas vezes são vistos como algo intrínseco, como algo quase biológico. Quando ele se compara, se vê como uma pessoa fria, calculista, enquanto que os espanhóis não, eles são enérgicos, eles têm o sacramento ao extremo, como se diz em espanhol, hacen lo que le da la gana, o que reflete muito sobre a forma como
como as pessoas lidam umas com as outras. E isso fica muito explícito quando o El Sordo começa a ser atacado, eles querem ir lá defender e o Jordan vai segurando o pessoal. É como se algumas questões se aclarassem e nós percebêssemos algumas das atitudes que ele toma, ainda que ele seja frio e calculista, mas especialmente em relação a comportamento e as relações que ele vai estabelecer com as pessoas, já é uma certa influência dele estar ali há algum tempo na Espanha, pegando uns trejeitos, uns comportamentos dessa outra cultura pra si. Uma cena confidente, muito fofinha, mas que talvez ela se cumpra, não sei. Eu acho que ela não tá ali à toa. Quando Agostinho vai abrir seu coração ali em relação a Maria pro Jordan, diz que gosta dela, ele não se coloca como concorrente, né? Pelo contrário, questiona as intenções do Jordan. Se o Jordan trata ele como, principalmente no contexto de guerra, né? Seriamente, no relacionamento, isso 2 dias, gente. Não como uma prostituta, ele usa inclusive esse termo. Ele seja respeitoso com a Maria. E é uma relação de muita confiança ali, muito interessante. Porque além do Agostinho ter isso, né? O Jordan respeita muito essa postura dele, porque uma das coisas que estava incomodando o Jordan é se ele poderia confiar em todo mundo, né? Isso desde o início. E nesse momento ele tem o Agostinho prometendo ser um soldado fiel, né? Tendo essa abertura talvez do sentimento mais profundo que se poderia ter naquele momento. Isso causa um impacto positivo no Jordan, mesmo indo de encontro à vontade do Agostinho no outro sentido, né? Dizendo que eles não vão defender o Sordo. É um pouco um choque de ideias, né? O Agostinho tá ali abrindo mão, sendo claro. Claro, e o Jordan não abre mão por uma questão estratégica. Me parece que dá certos indícios. Maria, Jordan, essas coisinhas não vão terminar muito bem ao final. Lembrem que a Pilar, quando leu a mão dele, disse que viu a morte, que ia dar algo errado no final. Acho que não necessariamente o Agostinho fique com a Maria, mas o Jordan e a Maria talvez não terminem juntos. E talvez a figura de linguagem mais interessante, que pra mim foi muito metaliterária, na verdade, começa no primeiro capítulo dessa semana e ela finaliza no último capítulo. No capítulo 21, o Jordan menciona dois corvos que ficam ali em cima de uma árvore e vão ser meio que seus sentinelas se alguém se aproximasse, os pássaros voariam. Só que os corvos são vistos como pássaros agoreiros, né? De mau agouro, de azar. E o Jordan deixa claro que eles ali estão com seu amuleto da sorte. E na cultura espanhola isso é muito presente. É muito comum na literatura da Espanha, século XVI, século XVIII, XIX. Tudo vindo também, isso é muito forte. Os pássaros como sinal de azar ou sorte. Tem até uma cena do El Cid, que é um dos livros importantes do início da formação da literatura espanhola, consolidação do espanhol. Há uma cena do El Cid que eles estão saindo, eu não me recordo agora se eles estão saindo ou estão entrando, eu creio que estejam saindo de uma cidade para uma batalha. Há uma coruja, que em tese a coruja seria um animal de mau agouro, um ave de rapina, azar, mas ela tá do lado direito, então seria sorte. Se ela estiver do lado esquerdo, seria azar. Foi automático, assim, só veio na minha cabeça quando ele falou dos corvos. O corvo deveria ser visto como o azar. Tá sendo visto como sorte quando o avião passa no último capítulo dessa semana, bem baixinho. A Pilar chama ele exatamente de pássaro agoureiro. Os corvos realmente deram sorte pra eles no embate, mas avião, como o verdadeiro pássaro agoureiro da história, é um indício de que realmente, apesar de nós não termos essa confirmação, acho que ele Sordo não vai resistir. A minha sensação final é que, ok, o Jordan e a Maria talvez não resolvam. Não sei ainda necessariamente se eu acho que eles perderão, se eles vencerão. Até o momento, talvez com grandes percas, mas eles vão cumprir o objetivo, digamos assim, ainda com sensações de que algumas coisas vão ser em vão, de que os sinos vão acabar de todo jeito tocando pra todos esses personagens daqui. Então é isso, meus queridos cavaleiros. Andando, esses são os nossos comentários dos capítulos 21 ao 25 de Por Quem os Sinos Dobram. Me conta aqui embaixo as suas impressões. Me diz se você acha que na próxima semana o Agostinho vai ter algum protagonismo maior, ou o Rafael, né, já que eles foram pensados aqui nesses capítulos. Será que nos próximos, qual dos dois vai se destacar mais? Na outra segunda-feira a gente se reencontra para falar desse livro. Na quarta eu te espero aqui para nós conversarmos sobre o livro do Em 5 Minutos dessa semana, que possamos continuar saindo da biblioteca vendo muito além dos Manhãs de Vento. Valeu!